Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, né? Professor Rodolfo falando aqui. E pessoal, o vídeo de hoje ele é destinado aí então aos alunos da disciplina de arquitetura de computadores, tá? Mas como eu deixei claro, todos os alunos são bem-vindos para poder participar, tá? Para poder assistir a aula, participar do conteúdo, tirar as dúvidas, qualquer um pode estar fazendo isso, tá bom? Depois vocês podem entrar em contato comigo por e-mail, para sanar as dúvidas, para a gente discutir o assunto, que eu estou disponível, tá bom? Pessoal, o assunto que eu vou trazer hoje para vocês aqui é um assunto muito importante e muito interessante também, tá? É um assunto muito legal de ser estudado, na minha opinião, que é o que nós chamamos aqui de memória cache, tá? Memória cache. A memória cache, ela tem um papel aí fundamental no computador, tá? Para que eu garanta aí o mínimo de desempenho possível, tá? Então, por exemplo, né, eu vou aqui abrir o terminal do meu computador e vou executar um comando que eu executei na última aula, que é o lsCPU. Esse comando aqui ele vai mostrar para a gente algumas informações da CPU minha, né? E uma delas, aqui, uma dessas informações, entre várias aqui, é essas linhas aqui, né? Cache de L1. D, esse D é dados, cache de L1I, esse I é instruções, cache L2, cache L3. E aqui tem uma capacidade, tá? 32K, no caso aqui não está completo, mas é kbytes, 32 kbytes, 256 kbytes, 3072 kbytes, né? Ou aqui no caso 3 mega, né? Pessoal, o que é isso, né? O que que é essa cache que a gente sempre ouve falar, tá? Então, para quem nunca ouviu falar, é o seguinte. Olha aqui a hierarquia de memória, uma outra foto que eu trouxe. Essa foto eu retirei da internet, tá? Uma coisa é a memória RAM, tá? Então, a memória RAM é o que nós chamamos, é o que nós vimos na última aula que eu expliquei para vocês, né? Que é a memória principal, tá? Outra coisa, por exemplo, é um HD, né? Ou um SSD, que são dispositivos de armazenamento secundário, né? Que não vão perder os dados quando a energia cessar, né? Então eles são dispositivos não voláteis, né? E bom, todos os programas, pessoal, que estão carregados, né? Todos os meus dados que estão abertos ali, o próprio sistema operacional, tudo isso fica localizado na memória principal. Tá? Então, por isso o nome principal, né? Porque essa memória aqui, ela é a memória, a mesa de trabalho da minha CPU. Tá? Então, deixa eu criar aqui uma paginazinha. Então, isso aqui tem que ficar bem claro, tá? É uma recapitulação. A CPU está em constante trabalho com a memória principal. A CPU é a executora e a memória principal é a mesa de trabalho dela, tá bom? Então, é aqui que estão armazenados instruções e também estão armazenados os dados. Tá? Então é aqui que está armazenado tudo que está no computador. Só que, gente, isso daqui, né, eu vou trazer agora uma informação nova para vocês. Isso gera para a gente um certo problema.
tá? Essa comunicação aqui CPU-memória. Isso aqui existe um problema aqui. Por quê? Historicamente, a CPU ela sempre foi mais rápida que a memória principal. Tá? Então, historicamente, a CPU ela sempre está um passo à frente em termos de desempenho e de velocidade do que a memória principal. Tá? E a memória principal, ela é, obviamente, aqui, né, menos rápida do que a CPU. Né? Então, o que acontece? O que que significa isso? Vamos imaginar que a CPU ela precise de uma instrução que está armazenada na memória principal, né? Então, a CPU, através aqui do barramento, né? Através do barramento, ela solicita um dado para a memória principal, ou seja, ela faz um processo de leitura. E o que que vai acontecer? A CPU ela é muito acelerada, né? Então ela pede para a memória principal. Só que chega na memória principal, a memória ela tem o tempo dela. Então ela vai processar essa leitura. Ela vai processar essa leitura e quando tiver pronto, ela devolve, ela entrega o dado para a CPU. Então, primeiro a CPU solicita. CPU solicita e depois a memória principal responde, né? Só que enquanto a memória principal, vamos dizer assim, está processando isso, está coletando esse dado, o que que está acontecendo com a CPU? Né? Então, vou fazer uma analogia para vocês. Acho que vocês devem conhecer alguém muito agitado, muito rápido no trabalho, né? Não está entrando no mérito se a pessoa é eficiente ou não. Tá dizendo que ela é rápida para executar as tarefas. Muito rápida, muito agitada, né? Talvez pro bom ou pro ruim, né? Não importa pra gente, mas ela é muito rápida. E aí você coloca essa pessoa para trabalhar do lado de uma pessoa que é lenta, né? Lenta. Também não necessariamente isso quer dizer se ela que ela é ineficaz, né? Ou não. Era simplesmente ela é um comparado com essa pessoa mais rápida, ela é uma pessoa mais tranquila, né? Mais no ritmo dela e tudo mais. Bom, aí a pessoa agitada vai lá, fala: "Olha, eu preciso do documento XYZ, né, que está armazenado lá no arquivo. Vai lá pegar para mim." Aí a pessoa mais lenta, ela vai lá, levanta da mesa e vai devagarzinho até o arquivo, pega aquele documento, chega na mesa da pessoa mais rápida e entrega o documento. Eu imagino que a pessoa agitada, ela deve ter ficado impaciente ali esperando aquele dado, né? E ficou de braço cruzado, né? Porque a pessoa mais lenta, ela tem a velocidade dela, né? E teve que esperar, não teve jeito, tá? É mais ou menos a ideia aqui. Ah, então CPU, quando ela solicita, a rigor, a CPU, quando ela solicita um dado para a memória principal, ela tem que aguardar esse dado ficar pronto, tá? E enquanto esse dado não estiver pronto, a rigor, a CPU, ela fica parada. Tá? Ela fica em estado de espera, wait, né? Ela fica ali esperando aquele dado ficar pronto, né? E, gente, CPU parada, não fazendo nada, isso aqui vai implicar em uma lentidão no sistema. Uma lentidão. E mais, digo mais,
Se a CPU ela tem que aguardar a memória principal ficar pronta, entregar o dado para ela, isso implica que a CPU ela vai ter que trabalhar na mesma velocidade que a memória principal. Então eu tô capando a capacidade da minha CPU. Eu tô capando aí ao nível de desempenho da memória principal. Isso é horrível, né? Porque se a CPU ela é mais rápida, eu estou desperdiçando essa velocidade dela. Ah, eu estou desperdiçando esse desempenho dela. Ah, então, nós temos um problema aqui, né? Obviamente, esse problema já foi solucionado. Esse problema já tem solução, né? Mas a gente precisa conhecer o problema para conhecer, para poder entender o que é a solução, tá? E bom, qual é a solução nesse caso? Então aqui vamos dizer assim, é o mesmo esquema, CPU e a memória principal, tá bom? A memória principal tá aqui e aqui é o bus, né? Isso aqui é o barramento que está interligando as duas. Então, o que que acontece? Para evitar que a CPU trabalhe na mesma velocidade da memória principal ou que fique aguardando os dados ficarem prontos aqui da memória principal, nós vamos instalar entre a CPU e a memória principal uma memória que seja mais. Uma memória mais rápida. Uma memória mais rápida. Por quê? Né? Essa memória mais rápida, ela vai estar trabalhando em uma velocidade igual ou muito próxima à da CPU. Tá? É uma velocidade muito igual ou próxima à da CPU. Então, quando a CPU precisa de um dado, se esse dado estiver aqui na memória mais rápida, que nós vamos chamar agora de memória cache, se ele estiver nessa memória mais rápida, a CPU não precisa aguardar essa memória principal aqui. Ela pode ficar em comunicação aqui com essa memória mais rápida, tá? Para otimizar o desempenho dela. Entenderam? Tá? Então é uma ideia simples. Tá? Estou fazendo uma analogia. Imagina que alguém precisa, tem uma mesa de trabalho. Essa pessoa lida ali com documentos, papéis físicos na mesa de trabalho dela. Só que os documentos que ela precisa ficam armazenados em uma espécie de arquivo que fica lá do outro lado do prédio, né? Então, o que acontece? Se a pessoa precisa ficar indo e voltando, indo e voltando, indo e voltando, indo e voltando, ela vai perder muito tempo buscando esses documentos que estão lá do outro lado do prédio, né? Perdendo muito tempo buscando esses documentos para processar eles, tá? Para trabalhar com eles. Ela vai gastar mais tempo buscando esses documentos lá do outro lado do prédio do que trabalhando de fato neles. Então, o que que é melhor fazer? Tá? Então, vamos supor que a pessoa chegue lá de manhã, né? Olha lá, primeiro documento. Aí ela vai lá no arquivo, pega o primeiro documento, trabalha com ele. Segundo documento, vai lá no arquivo, pega o documento, trabalha com ele. Terceiro documento, vai lá no arquivo, pega o documento, volta, trabalha com ele. Ela fica indo muito tempo aqui e voltando. Então, o que que ela pode fazer para ficar melhor? Ela pode vir lá no arquivo, pegar, sei lá, 20 documentos de uma vez, então vou pegar 20 documentos, levo para a mesa dela, levo para a mesa dela, trabalha com esses 20 documentos,
trabalha com eles ali na mesa dela, então ela não perde tempo indo buscando os documentos individualmente. E quando ela terminar de trabalhar com os documentos, ela volta, guarda os documentos, guarda os 20 documentos e pega mais outros 20, né? Então, ou seja, em algum momento ela vai lá no arquivo, né? Mas ela está trazendo mais para trabalhar com ela, né? Então, é o conceito que a gente tem aqui, tá? Quando a CPU ela precisa de algum dado aqui da memória principal, e esse dado pode ser tanto instruções, né? Quanto os dados propriamente dito, que essas instruções vão manipular, quando ela precisa de um desses dois, ela já vai trazer um bocado, né? Vai trazer um pacotão aí, né? E colocar entre aspas na mesa dela, que é no caso nosso aqui a memória cache. Tá bom? Agora, gente, umas implicações aqui, tá? Será que a cache, em termos de capacidade, deixa eu escrever aqui capacidade. Em termos de capacidade, será que a cache é igual à da memória principal? Ou seja, se a minha memória principal tem 1 GB de RAM, será que a cache tem 1 GB de RAM também? Ah, isso não faz muito sentido, porque se fosse assim, se a minha cache tivesse 1 GB byte de RAM e a minha memória RAM também tivesse 1 GB de RAM, eu poderia simplesmente excluir essa memória principal e trabalhar só com a memória cache, que é uma memória mais rápida. Pronto, problema resolvido, né? Mas não, tá? Porque de acordo com a hierarquia de memória, o que que ocorre? A memória cache, ela é uma memória mais cara. Custo dela é maior, tá? E em contrapartida, da memória principal é mais baixo, né? Custo menor. Então, ou seja, eu uso pouca memória cache e mais memória RAM. Tá bom? Então é o seguinte, por exemplo, aqui, né? Se eu somar esses valores aqui, ó, somando esses valores, vai dar aí algo em torno de 3,3 mega, né? 3,3 megabytes de memória cache. Se eu ver aqui a quantidade de memória RAM que eu tenho no sistema, ó, 8 GB, 7,7 GB. 7,7 GB contra 3,3 megabytes de memória cache, tá? Então tem muito mais memória RAM do que memória cache. Então não dá para eu pegar todo o conteúdo da RAM e jogar na cache. Isso não é possível. Seria ideal, mas não é possível, tá? Por conta de custo, né? Então, seguindo com a nossa analogia da mesa de trabalho, tá? Será que a mesa de trabalho comporta, se eu quiser colocar todos os documentos do meu estoque, do meu arquivo, em cima da minha mesa de trabalho, será que eu consigo fazer isso? Evidentemente que não. Eu consigo colocar ali talvez 20, 30, 40 documentos, né? Em cima da mesa. Enquanto isso, lá no arquivo, eu tenho, sei lá, 5 mil, 10 mil documentos. Entenderam? Ah, então, a memória cache ela tem uma capacidade menor por questão de custo e também por outro fator que eu vou comentar depois, que é o desempenho, tá bom? Esse eu vou comentar depois. Por enquanto é só o custo, tá? Bom, então gente, o princípio da cache é esse, tá? Eu trazer ali para a memória mais rápida os dados que a CPU vai processar
né, em um determinado instante. Então, CPU precisa de um dado, eu trago esse dado e mais alguns, né, para serem processados naquele instante. Tá bom? Bom, deixa eu ver aqui o que que eu tenho. Eu vou voltar aqui depois nessa. Bom, essa figura aqui, gente, tá? Aqui tem dois conceitozinhos. Na verdade é um só, né? É o bloco. Eu vou explicar isso aqui depois. Tá? Mas aqui eu tenho a CPU, tá? Então ela verifica se o dado que ela precisa, se ele está na cache. Se o dado que a CPU precisa está na cache, é o melhor dos mundos. Por quê? Porque ela é uma memória mais rápida, né? Ela é muito rápida. Então, quando o dado está na cache, nós vamos chamar de hit. Hit, ou traduzindo aqui para o português, acerto. Tá? Então, é quando o dado requisitado está na cache. Agora, quando o dado que a CPU precisa não está na cache, nós vamos chamar isso de miss ou erro. Dado requisitado não está na cache. Tá? Então, dado requisitado não está na cache. Agora, gente, quando eu falo erro, não é que é um erro que ocorreu com o sistema, as coisas travaram. Não, não é nada disso. É porque se a CPU precisa de um dado e ele não está aqui na cache, significa que esse dado está na memória principal. E a memória principal é lenta. Então a CPU aí sim não vai ter o que fazer, ela vai ter que aguardar o dado ficar pronto aqui da memória principal para ser carregado nela. Tá? Agora, olha só que interessante, né? Olha só que interessante. Eu tenho muito mais memória principal do que memória cache. Tá? Muito mais memória principal do que memória cache. E vamos dizer o seguinte. Deixa eu criar um outro slide aqui. Olha só. De cada 100 requisições, quantos hits vou colocar? Eu tenho, não. Vou colocar quantos hits ocorrem? Ou seja, de cada 100 requisições que a CPU faz ali pro sistema de memória, quantas requisições são atendidas com os dados na cache? Quantos? Né? Olha só o tamanho, né? Olha a diferença de tamanho de novo. 8 GB contra 3,3 mega aqui no meu caso, no meu exemplo, né? De cada 100 requisições, quantos hits vão ocorrer? Olha só que interessante, gente. Por volta de 95 requisições, 95% dessas requisições, os dados estão na cache. Tá? Por quê? Porque o sistema é tão eficiente, o sistema aqui de alocação dos dados na cache, ele é tão eficiente, né, que em 95% dos casos os dados estão aqui. Agora, o que que fica ocorrendo aqui entre a memória cache e a memória principal para que isso ocorra, né?
Então, um dado que estava aqui na memória cache, ele precisa, em algum momento, vamos dizer assim, voltar para a memória principal, tá? Para dar espaço aqui para que um outro dado possa ser carregado. Certo? Bom, então em 95% dos casos ocorre aí, né, acerto, hit. Isso é muito legal, né? E bom, gente, então a memória cache, o conceito dela básico é esse, tá? Esse que eu acabei de explicar para vocês. A nível de implementação, atualmente, os processadores, eles não têm, vamos dizer assim, somente um nível de cache. Então, aqui nesse esquema, só tem um nível de memória cache. Somente um. Atualmente, as CPUs, elas trabalham com mais de um nível de memória cache. Então, aqui, por exemplo, eu tenho a cache L1, L2 e L3. Tá? E percebam nesse esqueminha, nesse desenho aqui, que olha só, vamos dizer assim, essa caixinha aqui da cache L2, ela é maior do que da cache L1, e a caixinha da cache L3 é maior do que a caixinha da cache L2, tá? Então, o que que significa isso? Significa que a L3, ela tem uma maior capacidade se comparada com a cache L2, que tem uma maior capacidade se comparada à cache L1. Tá bom? Então, olha só, vou trazer aqui de novo aqui o exemplo do meu computador, ó. Cache L1. Então aqui ela é dividida, né? Depois a gente se preocupa com essa divisão, mas ela é dividida. Ela tem 32K, 32K, totalizando aqui 64 KB. Né? Na verdade, aqui, gente, essa cache aqui, em especial, a minha CPU, né, ela tem quatro núcleos. Cada núcleo possui a sua própria cache L1. Tá bom? Tanto aqui de dados quanto de instruções. E aí eu tenho a cache L2. Olha só a diferença aqui, ó, 64K contra 256K, né? A cache L2 aqui, gente, eu estou em dúvida se ela é individual para cada núcleo, tá? Se ela é individual para cada núcleo ou se ela é compartilhada pelos núcleos, tá bom? Eu não me lembro de cabeça isso. Mas assim, o que eu quero mostrar para vocês é a cache L2, ela é maior do que a cache L1. E a cache L3, ó, é maior do que a cache L2. Tá bom? Então, essa questão de tamanho aqui é importante. Por quê? Porque quanto maior for a cache, quanto maior for o tamanho dela, isso implica até uma faca de dois gumes. Isso implica que a cache, ela vai conseguir armazenar mais dados. Isso é bom porque a cache é mais rápida. No entanto, quanto maior for a cache, menor é o desempenho dela também. Tá bom? Então, por quê? Quanto maior for o espaço dela, mais tempo vai demorar para ela recuperar, para ela localizar o dado que está dentro dela. Tá? Então, eu quero recuperar um arquivo, uma instrução. Tá? Na cache L3 vai demorar muito mais tempo que na cache L2, que vai demorar muito mais tempo que na cache L1. Bom? Então, ou seja, eu tenho que ter sim, quanto maior for a capacidade da cache, isso vai aumentando o meu desempenho, mas por outro lado também vai diminuindo o desempenho da cache, porque quanto maior for o tamanho dela, mais tempo demora para eu recuperar o dado dela. Então, é uma faca de dois gumes. É uma situação que tem que ser levada muito em consideração aí pelos projetistas, né, de um processador, né, para escolher ali um meio termo, né, para a capacidade da memória cache. Tá? Bom, então por isso que aqui, ó,
A comunicação, se o dado está na cache L1, a comunicação ela é muito rápida. Se o dado não está na cache L1, ele está na cache L2, né, já é uma comunicação mais lenta. E se o dado não está na cache L2, mas está na cache L3, aí é uma comunicação mais lenta ainda. No entanto, é muito mais rápido que ele esteja em um dos níveis de cache do que na memória principal. Então, se o dado está na memória principal, ele sempre vai ser mais lento, tá bom? Ah, então, isso é uma informação importante para falar para vocês. Bom, gente, eu achei que eu tinha aqui uma figura. Eu não tenho, mas vamos lá. Eu vou criar aqui uma nova página. Tá? E deixa eu ver se eu consigo achar. Eu tô até pesquisando aqui, talvez fosse mais fácil usar uma figura pronta do Stalins. Não tô conseguindo. Tem problema. Bom, vamos voltar para cá. É o seguinte, gente. Eu comentei com vocês que a memória principal. Ela vai ser organizada aí em células, correto? Então, no último vídeo que eu passei para vocês, eu fiz mais ou menos esse esquema aqui, né? Então, eu fiz uma divisão. Eu disse para vocês que isso daqui, o nome de cada elemento aqui dentro é célula, tá? Ou palavra, depende do autor, tá? E cada célula, ela possui um endereço. Cada célula possui seu próprio endereço, né? E que a capacidade dela, de cada célula, é de normalmente 8 bits, né? 1 byte, tá bom? 8 bits, 1 byte. Vamos apagar isso aqui, vai, vamos fazer um desenho melhor. 8 bits ou 1 byte, beleza, tá? Então, por exemplo, a minha memória principal aqui, ela tem 8 GB, né? 7,7 GB. Então, ela tem 7,7 GB células, tá? O que dá aí aproximadamente 7,7 bilhões de células, tá bom? Cada célula com uma capacidade de 8 bits, tá? Só que agora, gente, eu vou apagar isso daqui. Eu vou apagar esse aqui para dar espaço para uma outra divisão, tá? Eu vou mostrar para vocês agora também um complemento disso. A memória principal, além dela ser organizada em células, ela também vai ser organizada no que nós chamamos de blocos. Blocos. E o que que é um bloco? O bloco nada mais é do que várias células em conjunto. Tá bom? Então, um bloco, ele é um conjunto de, vamos chamar aqui, N de N células. Tá? Então, por exemplo, então, aqui, ó, por exemplo, se eu dizer que o bloco ele vai conter 2 células, vou colocar um pouquinho maior aqui, bloco com 4 células, por exemplo, né? Isso aqui é um exemplo, bloco com 4 células. Então, eu teria, olha só. Aqui
o bloco 0, né, do 0 até o 3. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá. Para simplificar aqui, gente, eu vou apagar essa última aqui, tá bom? Vamos apagar esse. Ah, beleza. E aqui eu tenho um outro bloco que eu vou chamar de bloco 1, tá? Esse aqui não é binário, tá bom? É 0, 1. Se continuasse aqui seria bloco 2, bloco 3, bloco 4 e assim por diante. Então, o bloco nada mais é do que um conjunto aí de células da memória principal, tá? E aí, gente, por outro lado, eu tenho a memória Tenho o assunto do dia, né? A memória cache. A memória cache, como que ela é organizada? Então, a memória cache, ela é similar à memória principal. Bom, ela vai ser similar. No entanto, ela vai ser organizada no que nós chamamos de linhas. Ela vai ser organizada em linhas. Então, ó, eu só vou colocar aqui então, ó, três pontinhos, tá? Porque esse sistema de divisão ele continua até o fim da memória principal. Obviamente, essa memória principal não tem só oito células e dois blocos, ela teria muito mais do que isso. Mas esse sistema de divisão ele continua. As linhas, gente, como é que funciona? Então vamos desenhar aqui, tá? Então, linha 1, linha 2, linha 3, aqui eu vou apagar isso daqui para ficar um pouco mais fácil. Eu não tenho um dom, muito dom para desenho, tá, gente? Eu procuro tentar compensar isso na explicação. Bom, memória cache vai ser organizada, que nós chamamos em linhas. E pessoal, isso aqui é só uma questão de nome, tá bom? Porque a linha, a capacidade, olha só, a capacidade capacidade de uma linha vai ser igual à capacidade de um bloco. O que que significa isso? Então, cada linha aqui ela também tem um endereço, tá? Então, endereço 0, 1, 2, 3 e isso daqui segue também. Bom, isso daqui segue até o fim da memória cache. O que que eu quero dizer aqui, gente? Cada linha da memória cache, ela vai armazenar um bloco. Ela vai armazenar um bloco. Então, por exemplo, vamos dizer que aqui, ó, na linha 0, tá bom? Só para ficar mais fácil, eu vou colocar aqui, gente, ou vamos dizer assim, um conteúdo que está armazenado aqui. Então, aqui tá o A, o B, o C, aqui tem um F, aqui tem 6. Vou trabalhar só com letras, tá? Vamos lá. A, B, C, D. Aqui é o conteúdo que está armazenado na memória principal. E, F, G e H. Tá bom? Então, o que acontece? Aqui eu tenho as linhas. Eu vou dividir essas linhas agora aqui. Em quatro divisões.
tá? Vocês já vão entender o porquê, tá? Então, a linha zero. Então, vamos dizer que nessa linha zero, o que está armazenado aqui na linha zero nesse momento é o bloco 1. Então, aqui está armazenado o bloco 1. Então, o que que vai estar armazenado aqui de fato na linha zero? A linha zero vai estar armazenada aqui os valores, ó, olha só. O E, o F, o G e o H. Então, quem são esses quatro caras aqui? São as células 4, a célula 5, a célula 6 e a célula 7. Ou seja, o bloco 1. O bloco 1 está armazenado aqui. Bom? E aí vamos supor que o bloco 0 venha ser armazenado aqui, vamos dizer, na linha 2. Então vamos dizer que ele está armazenado aqui. Então, quais são os valores que vão ficar armazenados aqui na linha? O A, o B, o C e o D. Tá bom? Então, esse esquema aqui, né, de divisão de linhas, né? Cada linha ela tem a mesma capacidade de um bloco, tá? Então aqui é a linha e dentro das linhas são armazenadas as células. Então vamos supor que a CPU ela precisasse nesse instante, a CPU ela precisa, vamos dizer, da letra E. Na verdade, ela precisa do conteúdo que está armazenada na célula 4. Ela precisa do conteúdo que está armazenado na célula 4. O que que ela vai fazer com isso? Então, na hora que ela for carregar isso daqui, na hora que ela for requisitar esse dado, né, o sistema de memória, ele não vai trazer para cache somente a célula 4. Ele vai trazer também a 5, a 6 e a 7. Tá? Então, na hora que ele for carregar isso daqui, ele vai trazer o pacotão inteiro e vai jogar aqui dentro da cache. Tá? Então, isso é muito importante, porque quando a CPU precisa de um dado da memória principal, tá? Então, para que eu possa aproveitar a minha ida na memória principal, a CPU ela vai carregar todo o conteúdo do bloco. Ela vai carregar todo o conteúdo do bloco na memória principal. Por quê? Porque se agora, nesse instante, ela precisa do conteúdo da célula 4, existe uma alta probabilidade que no futuro próximo ela vá requisitar o conteúdo da célula 5, o conteúdo da célula 6 e o conteúdo da célula 7. Tá? Então existe uma alta probabilidade que ela vai requisitar esses dados no futuro. Então por isso que os dados eles são carregados aqui em blocos, em blocos. Ah, mas ela só precisa do conteúdo da célula 2. Não importa. Fisicamente, a implementação indica que ela vai carregar o conteúdo de todo o bloco 0, ou de todo o bloco 1, ou de todo o bloco 2, e assim por diante. Tá bom? Espero que isso tenha, ficado claro aí para vocês. Tá bom? Eu vou trazer aqui para vocês a figura de um slide, tá? Onde eu tenho aqui o mesmo esqueminha, tá bom? Eu vou apresentar aqui para vocês. Então, olha só. Aqui eu tenho a memória principal. Essa memória principal, ela é organizada em células, obviamente, mas as células não estão sendo apresentadas aqui, tá? O que está sendo apresentado já é os blocos diretos.
Só que cada bloco aqui, cada bloco, ele tem quatro células, tá? São quatro células. Então, olha só que coisa. A memória cache aqui, nesse exemplo, ela tem três linhas. Três linhas, tá? Então, nessa primeira linha aqui, ó, nessa primeira linha, nesse exemplo aqui, eu estou vendo as quatro células correspondentes aqui aos blocos que estão sendo apresentados, tá bom? Então, olha só que coisa, gente. É óbvio que eu tenho muito mais blocos, eu tenho muito mais blocos do que linhas, porque se a quantidade minha de blocos fosse igual à quantidade de linhas, o tamanho da memória principal seria o mesmo tamanho da memória cache, tá? Então eu tenho muito mais blocos do que linhas, né? Então vamos supor que nesse momento a CPU esteja processando um dado aqui do bloco zero, do bloco zero, né? Então esse dado está sendo carregado aqui, né? E aí acontece, por exemplo, dela precisar de um dado que está no bloco 3, por exemplo. Ela precisa de um dado que está no bloco 3. Então, o que que vai ocorrer nesse caso? Né? Ela tem que trazer o bloco 3 para dentro da memória cache. É simples, né? Ela precisa trazer o dado, ela precisa trazer o bloco para cá. Só que aí surge uma pergunta. Qual linha que ela vai escrever o bloco 3 dentro da cache? Porque pode ocorrer da memória cache estar toda ocupada. Tá? Ela pode estar toda ocupada. Então, em qual linha que ela vai escrever o bloco 3? Ela precisa do dado daqui. Para qual linha que eu vou carregar? Né? Então, gente, é uma tomada de decisão. A memória cache, ela tem que tirar algum bloco que já está alocado aqui. Ela tem que tirar um dos blocos e alocar o um novo bloco lá. Entenderam? É a mesma coisa o seguinte. Imagine que eu tenho um hotel com 10 quartos. E esse hotel tem 100 clientes. Né? De repente o hotel está com os 10 quartos ocupados. Aí chega lá um cliente muito importante, né? E fala: eu quero me hospedar em um dos quartos. Aí a gerência do hotel vai ter que tomar uma decisão. Ela vai ter que tirar um dos 10 hóspedes atuais para colocar esse hóspede novo, esse hóspede importante, vamos dizer. É uma analogia meio estranha, não ocorre na realidade, né? Mas só para a gente poder entender o que está acontecendo aqui, né? Então, qual bloco que eu vou tirar da memória cache para alocar o bloco novo? Tá, então é uma decisão importante, né? Então, existem três situações. Essa é a primeira situação. Aqui é o que nós chamamos de mapeamento direto. No mapeamento direto, é o seguinte, ó. O bloco zero, por exemplo, ele sempre vai ficar alocado na linha zero. O bloco 1 sempre vai ficar alocado na linha 1. O bloco 2 sempre vai ficar alocado na linha 2. E aqui essa memória só tem três linhas, tá? E o bloco 3, ele vai ficar alocado também na linha zero. Então vamos pegar esse exemplo aqui, ó. O bloco 0 e o bloco 3, eles concorrem pela linha zero. O que que isso quer dizer? Significa que se o bloco 0 está na linha zero e a CPU precisa de um dado do bloco 3, o que que vai ocorrer nesse caso? Quem vai sair aqui vai ser o bloco 0 para dar espaço ao bloco 3. Numa situação hipotética, nesse caso aqui, por exemplo, vamos supor que a linha 0, a linha 1, desculpa, ela estivesse vazia.
Vamos supor que a linha 1 estivesse vazia. O que que vai ocorrer? O bloco 3, ele continuaria, tá, sendo alocado na linha 0, porque, opa, desculpa. A linha 0, tá, ela vai alocar o bloco 0 e o bloco 3 aqui nesse exemplo. Tá? Então, não tem o que fazer, tá? Apesar da linha 1 estar vazia, o bloco 3 continuaria sendo alocado na linha 0. Não teria o que fazer, tá? Esse é o mapeamento direto, tá? Ele é simples de implementar, muito simples. No entanto, ele é muito rígido nesse aspecto. É a mesma coisa que eu tenho lá, por exemplo, um dos 100 hóspedes do hotel, né? Chega lá o hóspede importante. Tá? E o hotel tem o sistema de que esse hóspede ele só fica hospedado no quarto 5. Então, quem tiver no quarto 5 não importa. Quem tiver no quarto 5 vai sair para dar lugar a esse hóspede novo. Tá bom? Esse é o mapeamento direto. Além do mapeamento direto, gente, eu tenho um mapeamento associativo. Esse daqui é um mapeamento mais inteligente, vamos dizer assim. Por quê? Porque os blocos, eles podem ficar alocados em qualquer linha. Tá bom? Em qualquer linha. Então, olha só que interessante nesse mapeamento associativo, né? O bloco 0, por exemplo, pode ficar alocado na linha 0. O bloco 1 pode ficar alocado na linha 0 também. O bloco 2 na linha 0. O bloco 3 na linha 0. O bloco 0 pode também, em algum momento, ficar alocado na linha 1. Tá? O bloco 1 pode ficar na linha 1. Então, não importa, tá, a linha. Por que que eu digo que esse aqui é mais interessante, o mapeamento associativo? Porque o mapeamento associativo, eu posso falar, olha, qual linha aqui que os dados estão sendo menos utilizados? Então, por exemplo, nesse exemplo aqui, eu só tenho duas linhas, né? As duas linhas estão carregadas e eu preciso carregar o bloco 7. Eu preciso carregar o bloco 7. Em qual linha que eu vou carregar? Bom, eu posso falar, bom, qual linha que está sendo menos utilizada? Ah, é a linha 1. Então eu carrego o bloco 7 na linha 1. Né? Ou poderia falar, olha, qual linha que tem o dado há mais tempo? Que tem os dados que foi carregada há mais tempo. Ah, é a linha 0. Então eu carrego o bloco 7 na linha 0. Tá? Então eu posso implementar políticas. Então, fazendo analogia com o hotel, eu posso falar o seguinte: quais dos 100 hóspedes aqui está há mais tempo no hotel? Esse hóspede vai sair para dar lugar ao hóspede novo. Ou poderia, sei lá, fazer uma analogia. Qual hóspede está pagando menos? Então vou tirar o hóspede que está pagando menos. Sei lá, né? É injusto, mas. Ok, né? Só fazer uma analogia. Então o mapeamento associativo ele é mais inteligente, tá? No entanto, ele cobra um preço, que é o custo de implementação dele, tá? Ele é mais complexo de ser implementado. E aí, gente. Olha só essa figura. Eu tenho o meio termo, que é o mapeamento associativo por conjuntos. Então, o que que é isso daqui? Desculpa, estou com o telefone aqui, deixa eu desligar ele. Então, o mapeamento associativo por conjuntos. Ele é um meio termo entre esses dois, tá bom? Por quê? Aqui, ó, a memória cache, isso daqui é a memória cache, organizada em linhas. Essas linhas, elas vão ser organizadas no que a gente chama de conjuntos. Então, por exemplo, a linha 0 e a linha 1 formam um conjunto, e a linha 2 e a linha 3 formam um outro conjunto. Então, o que que vai ocorrer aqui? O bloco 0. Nós vamos dizer que ele pertence ao conjunto 0. O bloco 1, ele pertence ao conjunto 1.
O bloco 2, ele pertence ao conjunto 0, né? O bloco 3 pertence ao conjunto 1, e assim por diante. Então vamos ver quem faz parte do conjunto 0, por exemplo. O bloco 0, o bloco 2, o bloco 4, o bloco 6, o bloco 8, o bloco 10, o bloco 12, e o bloco 14. Bom, e quem faz parte do conjunto 1? O bloco 1, o bloco 3, o bloco 5, o bloco. É a figurinha que ficou incompleta, né? Mas o bloco 7, tá faltando aqui a setinha, tá bom? O bloco 7, o bloco 9, o bloco 11, o bloco 13 e o bloco 15. Ah, eu não coloquei aqui todas as figurinhas, as setinhas, a gente vai ficar uma baderninha razoável, tá? Mas os números pares estão no bloco 0 e os números ímpares estão no bloco 1, tá bom? O que isso daqui significa? O bloco 0, ele vai ser alocado diretamente no conjunto 0. E o bloco 2 também vai ser alocado diretamente no conjunto 0. É o bloco 4 diretamente no conjunto 0. Só que dentro do conjunto 0, ele pode ficar associado a linhas. A qualquer linha, tá bom? Então, por exemplo, o bloco 0, ele sempre vai cair no conjunto 0, mas dentro do conjunto 0, ele pode cair no 0 ou no 1. O bloco 1, ele sempre vai ficar associado ao conjunto 1, mas dentro do conjunto 1, ele pode cair tanto na linha 2 quanto na linha 3, tá? Então, aqui é um meio termo, percebam que ele é direto, mapeamento direto até o conjunto, e dentro do conjunto ele vira associativo. Então é um meio termo, tá bom? Então, fazendo novamente a analogia, vamos supor que o hotel ele contenha três andares. Três andares. Então chega o cliente importante. Lá, né, a gerência tem que tomar a decisão de quem que ela vai tirar para colocar o cliente importante. Ela pode falar: bom, esse cliente ele está aqui sempre associado diretamente ao primeiro andar. Então, ele vai ficar no primeiro andar. Só que dentro do primeiro andar, aí é tomada-se uma decisão para verificar quem sai ou quem não sai. Tá? Bom, gente, espero que vocês tenham entendido essa questão de mapeamento, tá? Então é simplesmente uma técnica utilizada para eu mapear aqui, né, os dados da memória principal na memória cache, tá bom? Então esse é a explicação, tá bom? Pessoal, o que eu tinha para falar de memória cache para vocês é isso, tá? Tem muito mais para ser estudado. Eu vou deixar ali as páginas do livro disponíveis para vocês quiserem aprofundar o conteúdo, tá bom? Vou tentar procurar algum conteúdo adicional também do YouTube, alguma explicação adicional, se vocês querem. Esses vídeos que eu estou gravando, gente, são longos, tá? Mas, no entanto, ainda são mais curtos do que uma aula normal. Assim que as aulas voltarem, eu vou trabalhar com esse conteúdo novamente com vocês. Ah, não, isso aqui não é conteúdo dado, isso não é aula. Tá? Isso é só uma forma da gente compartilhar um pouquinho de conhecimento, tá bom? Tô deixando isso bem claro para vocês. E é isso, pessoal. Em caso de qualquer dúvida, tá? Pode mandar e-mail. Eu fico muito feliz quando algum aluno manda um e-mail para mim, vem tirar alguma dúvida, porque significa que ele tá ali se empenhando, tá? E a gente, professor, fica muito feliz com isso, tá bom? Ainda mais nessa fase difícil que a gente está vivendo, né? Complicado, de confinamento, de incertezas aí em relação ao futuro, né? Quando a pessoa ela se dedica para alguma coisa ali, construtiva, vamos dizer assim, isso é muito gratificante.
Bom, então podem entrar em contato, estou disponível. E é isso, pessoal. Um abraço para todo mundo. Até a próxima.